Pronto, já vou iniciar aqui. A gente clica em Got It. Isso. Tá carregando aqui. Eu vou colocar no chat quando estivermos ao vivo. Mas estamos ao vivo, tá joia? Ok. Vamos começar agora a nossa apresentação da quinta jornada de integração do IFES, né, 2021. Então, dando boa-vinda a vocês todos, né? Eu sou o professor Márcio Vinícius, da área de ciência, da área de agroindústria, aqui do IFES Campus Santa Teresa. A regra de apresentação será 8 minutos para apresentação e 5 minutos para avaliação. Então, finalizada a apresentação do primeiro, a gente passa pela ordem, como nós fizemos uma inversão a pedido do... Guardar o nome dele, né? Pedido do... Kainan. Kainan, né? Kainan. Ele será o primeiro, né? Então, nós temos uma ordem de apresentação. Depois eu vou falar o próximo da chamada. Bom, aqui na parte 3, o apresentador está presente, está beleza. Então, existe um formulário que o Júlio terá que preencher, né, Júlio? Júlio? Isso. Né? Então, o Júlio tem um formulário que ele vai avaliar, vai registrar a avaliação dos trabalhos, né? E o final da apresentação do Kainan, né? O tempo para fazer a integralização servirá para discussões e perguntas a respeito desse trabalho, né? Então, Kainan, você tem 8 minutos para realizar a sua apresentação. Pode começar. Tranquilo. Ok. Boa tarde, gente. Meu nome é Kainan de Moura Foz. Meu trabalho é sobre os aspectos fisiológicos de tartarugas marinhas no litoral do sul capixaba. Meu orientador foi o Dr. Gabriel Domingos Carvalho. Bom, as tartarugas marinhas, elas são répteis que representam o componente primitivo e singular da diversidade biológica, ou seja, são um componente único. São um importante grupo nos ecossistemas marinhos, principalmente pela sua mobilidade, por trazer e levar nutrientes de todas as cadeias tróficas. E uma combinação de diversos fatores antrópicos, como as atividades pesqueiras indireta e indiretamente, e a poluição, eles estão colaborando para a destruição dos habitats e a contaminação das marés, que vem determinando a condição atual das tartarugas marinhas, que no caso não é muito boa. O objetivo do trabalho é realizar um levantamento de dados sobre os aspectos fisiológicos e ecológicos das tartarugas marinhas encontradas e registradas pelo Programa de Monitoramento de Praias no Litoral Sul do Espírito Santo. O objetivo são analisar os dados referentes aos esforços de monitoramento, referentes às ocorrências de fauna individual, parâmetros biométricos e os registros de ocorrência de reprodução das tartarugas marinhas no litoral sul-capixaba. Bom, os dados foram tirados do Sistema de Informação de Monitoramento da Biota Aquática, ou SIMBA, no intervalo de janeiro de 2020 a março de 2021, com aproximadamente 32 mil dados. O método da descrição desses dados foram feitas a descrição analítica e eles foram representados em forma de gráficos e tabelas. Os dados extraídos foram referentes aos seguintes parâmetros. O primeiro, esforços de monitoramento. Em seguida, vamos falar das ocorrências de fauna individual, depois dos dados biométricos desses animais e da ocorrência de reprodução. Primeiro dado. Nós temos aí os dados de esforços de monitoramento. Foram 27.605 dados referentes aos municípios de Anchieta, Guarapari, Itapemirim, Marataízes, Piúma e Presidente Kennedy. Desses 27 mil dados,
dessas 27 mil, no caso, ocorrências de monitoramento, 16.500 foram realizadas a pé, 8.054 a quadriciclo, 2.922 de bicicleta e, por último, menos expressivo, 57 a barco e apenas uma caminhonete. Quanto aos dados da ocorrência individual, ou seja, por espécie, nós temos aqui 573 dados e vemos expressivamente o número de quelonemidas, que é a espécie tartaruga verde, encontrada muito no nosso litoral e está de acordo também com a literatura que a gente veio trabalhando. 548 de tartaruga verde, temos 19 ocorrências de careta-careta, que é a cabeçuda, 3 ocorrências da tartaruga de pente, 3 da olivácea e nenhuma da tartaruga de couro. E a gente pode observar ali em azul, do lado direito, que 97% desses animais foram encontrados mortos. Isso se dá, como eu falei no início, principalmente pela ação antrópica, tanto com a poluição quanto pelas atividades pesqueiras. Seguindo, as espécies agora, a ocorrência também dos 573 dados, só que por município. A gente focou aqui na tartaruga marinha, da espécie Quelonia midas, que é a tartaruga verde, porque é o número mais expressivo. E a gente pode observar que sua maior ocorrência está em Guarapari, Itapemirim e Marataízes. E a gente também pode observar ali que a tartaruga de couro possuiu zero ocorrência. Isso se dá porque ela não é observada aqui na nossa região sul. A área de desova dela é localizada na região norte do estado. Então, por isso, o fato da gente ter observado nenhuma dessa espécie. Quanto aos dados biométricos, 85% foram de tartarugas verdes, 11% de tartaruga cabeçuda, 3,7% da tartaruga de oliva e pouco expressivo aí com 0,1 e 0,2 a tartaruga de pente e a tartaruga de couro. Bom, os dados biométricos eles foram retirados às medidas padrões reconhecidas internacionalmente, que é o comprimento curvilíneo de carapaça, ou CCC, vertical, largura curvilínea de carapaça, ou LCC, horizontal, o comprimento total e o peso. Bom, agora, de cada uma. Das tartarugas verdes, eu vou falar apenas o peso médio para não me estender muito. O peso médio foi de 7,63, o comprimento de 51,63 e o comprimento curvilíneo de carapaça 39,93, a largura curvilínea de carapaça de 36,59. Dessa eu preferi falar todas e das outras eu vou passar apenas o peso. Quanto às tartarugas cabeçudas, o peso médio foi de 45,72. Aí a gente tem também as tartarugas de couro, não foram aferidos o peso médio delas. Então, a gente tem aí o comprimento total de 161,83, comprimento curvilíneo de carapaça de 126,87 e a largura curvilínea de carapaça de 97,52. Quanto às tartarugas de peso, a gente vê que o peso médio foi de 38,83. E, por último, a tartaruga de oliva, com peso médio de 25,45. Antes de concluir com... A literatura mostra que todos esses pesos, eles se referem geralmente a indivíduos jovens. Quanto aos dados de ocorrência de reprodução dessas espécies, foram apenas 26 dados retirados, muito pelo fato da não disponibilização da maioria dos dados a público, sendo que foram observadas reproduções em Marataízes, Itapemirim, Guarapari e Presidente Kennedy, com nenhuma reprodução observada em Anchieta e Pium. O Lucas está fazendo agora a entrevista. Bom, para concluir, diante destes fatos, estão vários fatores antrópicos, tanto a atividade pesqueira de forma direta ou indireta, quanto a questão da poluição dos mares. Esses fatores eles podem comprometer a vida das tartarugas marinhas e muito da mortalidade desses seres, a gente pode observar 97%, vem dessa situação, e esses dados, eles serão muito importantes, poderão ser utilizados tanto para fins educativos nas escolas de redes federais, estaduais e municipais, como também por meio de atividades, até mesmo pela prefeitura,
na comunidade local e turística que frequenta nosso litoral, sobretudo no período do verão, onde a gente tem maior incidência. Então, meus agradecimentos vão para o CNPq e ao IFES pela bolsa concedida e a oportunidade de me deixar ingressar no campo da pesquisa. Agradeço também a todos que ficaram aqui para observar a apresentação. Alguma dúvida? Oi, Kainan, muito obrigado pela apresentação. Deu certinho 8 minutos, tá? Em cima da hora, tá bom? Então, Contado. agora o Júlio, né, Júlio? Avaliador Júlio Vettorazzi. 5 minutos. Kainan, Oi. a minha dúvida é a seguinte: dentro dessa avaliação que você fez, existe um período, que há mais indícios de tartarugas? Esse período está vinculado à época de reprodução dela ou não? Sim, então, geralmente essas tartarugas, principalmente a tartaruga verde, na fase de reprodução ela fica muito próxima, na verdade todas, né? Elas ficam muito próximas ao litoral, ao costão rochoso, porque elas vêm se alimentar e se reproduzir. Então, nesses períodos onde cada espécie de tartaruga possui uma temporada diferente, elas estão, sim, mais suscetíveis a esse contato, tanto com as artes de pesca, quanto a poluição antrópica. Ah, beleza. E para cada um, igual você falou, existe um período diferente, né? Não Exatamente. é, não está relacionado à época mais quente do ano, não, né? Não, não. É a temporada realmente de reprodução. Tá, então tá bom. Minhas dúvidas eram essas. Muito obrigado pela sua apresentação. Eu que agradeço. Mais alguém? Não, cara, foi bom. Boa apresentação, tá? Parabéns. Muito obrigado. Agora pode retirar sua apresentação, né? Para passar para a próxima. Agora é a. Seguindo a lista que eu tenho aqui, Naessa Stephanie Alves Martins. Está Só um presente? minuto. Sim, tô aqui. Ok. Só um minuto. Tá aparecendo aí? Sim, está aparecendo. Posso começar? Tudo certo? Sim, pode começar. Você tem 8 minutos. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Naissa Martins. O meu trabalho tem o tema de desenvolvimento de probiótico multicepa para o cultivo de peixes marinhos. Minha orientadora nesse trabalho foi a professora Flávia Spago, e sou aluna da graduação de Engenharia de Pesca do IFES Campus Piúma. Bom, introdução, sobre a introdução e justificativa, né? A gente sabe que, devido aí ao aumento da população humana, vem aumentando também a demanda por alimento, e dentro desses alimentos, né, o pescado está incluído. Devido a esse aumento, né, dessa demanda por pescado, tem surgido aí a sobrepesca de vários desses organismos, o que é uma problemática muito grande, né, em virtude aí desses recursos. E uma das alternativas que tem surgido, né, para evitar um pouco, para diminuir essa sobrepesca, são os cultivos em sistemas intensivos, né, que é cultivar cada vez mais organismos em menos espaço. E com isso, né, com esses cultivos super intensivos, esses organismos ficam estressados, né, porque vão tendo vários organismos em vários peixes, né, em um lugar pequeno, fica apertado, e eles começam a ficar estressados, e isso abre portas aí para as doenças. E com isso, né, os probióticos têm sido uma medida profilática bastante utilizada, bastante estudada, para poder evitar a perda desses animais, né?
O que são esses probióticos? São micro-organismos que são inseridos ou na ração ou na água para auxiliar no desempenho zootécnico, né, e no tratamento dos peixes. Os objetivos do nosso trabalho foi desenvolver um probiótico multicepa, identificar e manter as bactérias, compilar e analisar os dados coletados para a confecção de relatórios e artigos ao final do período de execução do projeto. Fizemos testes, né, com essas bactérias, testes de inibição, que consiste em você utilizar... Vocês conseguem ver a setinha do meu mouse? Sim. Então, fizemos o teste de inibição, né, com as bactérias que têm potencial probiótico. Essas bactérias foram previamente isoladas por outros integrantes, né, do laboratório. O teste de inibição, que é mostrado nessa imagem aqui, que consiste em espalhar aí micro-organismo patogênico, que nesse caso a gente usou Vibrio para hemolíticos, e essas bactérias aqui, que são as antagonistas, né, são as que a gente está testando o probiótico. Esses halos que formam aqui em volta delas, né, essa parte transparente, mostra que elas têm essa ação probiótica, né, que ela inibe o crescimento do patógeno. Fizemos também os testes de resistência a pH ácido e sais biliares, que o resultado desses testes significa, né, que se elas crescerem, né, igual mostra aqui a imagem, significa que elas conseguem passar pelo trato digestivo do organismo e conseguir chegar até o intestino, que é interessante, né, para a gente, ela colonizar o intestino do organismo para auxiliar no seu desempenho zootécnico. Fizemos também o teste de autoagregação, o teste bioquímico, que é nessa imagem aqui, que é para poder a gente identificar essas bactérias, né? E o teste de identificação molecular também, que é mais preciso. Quanto ao diâmetro dos halos de inibição, como eu mostrei na imagem anterior, podemos observar que a bactéria B21CO, B21C e MBO e MB, que são Bacillus subtilis, Serratia marcens e Enterobacter ormeque, elas tiveram aí uma média, né, de halos maiores do que a MGO e a MG, que é, no caso é a Serratia. Quanto ao teste de autoagregação, que é o que consiste, por que que fizemos esse teste, né? Esse teste, ele descreve, né, o resultado dele mostra a capacidade que a bactéria tem de aderir ao intestino. Então, de autoagregar, né, de fixar no intestino e conseguir crescer nele. Podemos observar aqui nessa tabela, né, a gente fez o teste e contamos em 1 hora, com 2 horas e com 18 horas, e a bactéria que mais deu resultado foi a MBO e a MG, que a MG é a Serratia marcensis e a MBO é Enterobacter ormeque. Bom, com isso concluímos que as cepas Enterobacter ormeque e Bacillus subtilis e Serratia marcensis, elas têm grande potencial no antagonismo in vitro frente ao patógeno Vibrio para hemolíticos. Todas as cepas são capazes de se autoagregar, tendo, como dito anteriormente, a Serratia marcensis com a melhor taxa testada no experimento, né, que foi após as 18 horas, ela ainda teve um bom crescimento. E para melhor compreender esses mecanismos de ação das cepas, é necessário que outros estudos com metodologias específicas sejam feitos para ter melhores resultados. Agradeço a FAPES pela bolsa concedida e pela oportunidade de ingressar no ramo da pesquisa científica, que é muito importante para nós estudantes. Agradeço.
a atenção de todos. Muito obrigado, Aissa. A duração foi de 7 minutos e meio, né? Em cima da hora. Então, agora, Júlio Vettorassi. É com você agora. É, Naissa, parabéns. Sim. Pela sua apresentação. Obrigada. É, quando a gente fala em produzir peixes em cativeiro, existe algum risco para o meio ambiente? Ou se existir algum risco, eles são todos controlados? Sim, existem riscos, mas existem também as medidas mitigatórias para evitar que ocorram esses riscos, né, de contaminar o meio ambiente, por exemplo. Entendi. É, e outra coisa, no caso, o seu trabalho seriam a partir de bactérias que você introduziria na ração? Isso. Pode continuar. E como que é feito esse processo? O processo de isolar as bactérias? Não, para você introduzir ela na ração. Faz uma solução com as bactérias, com uma certa diluição, e coloca na ração. Essa vai ser a parte que a Emily vai apresentar até, que é o protocolo de inserção de probióticos na ração. Entendi. Ótimo. Minhas dúvidas eram essas. Parabéns novamente pela apresentação. Naissa, posso perguntar uma coisa? Posso perguntar uma coisa? Só por questão de curiosidade, né? Você falou que deve estar no outro trabalho da Emily, né? Não seria interessante fazer a liofilização dessas bactérias, não? É para poder inserir na ração, você diz? Isso. É um caso a ser estudado. Eu não consigo te responder agora de imediato, mas é uma boa questão, sim. É, pode ser para a próxima pessoa que pegar a bolsa, né? Fazer um método de. Porque assim você conservaria bem melhor o micro-organismo, né? Porque todas as cepas, tanto de levedura como bactéria utilizada, é por essas multinacionais, é tudo liofilizado. Tudo E aí você liofilizado. pode ficar dentro de um pacote. É, tudo liofilizado, seria bem melhor, né? E bem mais Sim. fácil para o produtor, né? Que aí ele faria a mistura, né? Muito mais fácil, né? É, o ideal seria já ter a ração com o probiótico, né? Tipo, você já oferecer o produto já tendo a quantidade certa do probiótico, porque no caso da Isso mistura, mesmo, com certeza. ele pode colocar a quantidade errada às vezes, né? Mas é uma boa questão, é um caso a ser estudado, sim. Essa é mais para frente, né? Pensa assim nisso, né? Sim. Bom, parabéns pela apresentação, tá, Naíssa? Obrigada. Você agora pode retirar sua apresentação, que agora, pela minha lista aqui, próximo é Emily Fernandes Bailey. Tirou aí a apresentação? Sim. Ah, sim, então tá ok. Olá, boa tarde a todos. Eu sou a Emily. Eu vou dar continuidade às apresentações com o título do meu trabalho, Desenvolvimento de Protocolo de Inserção de Probióticos na Ração de Peixes. Bom, a introdução do meu trabalho, né, conta aqui. Com o setor aquícola, ele vem evoluindo bastante e aumentado também as suas escalas de produção. Junto com esse aumento, né, o surgimento e disseminação das doenças também cresceram da mesma proporção. E por esse motivo, os probióticos, eles já estão sendo usados na aquicultura por serem considerados métodos preventivos para essas doenças, né? Junto também com os prebióticos e com alguns imunoestimulantes que também já são utilizados. E a adição, né, desses organismos, né, probióticos na ração, principalmente dos peixes, né, que é o que tem mais estudo, tem contribuído de forma bastante positiva, né? Tanto no desenvolvimento das mudanças, terapêuticas, quanto as mudanças profiláticas também para esses organismos.
Sem contar que esses probióticos, eles também atuam no controle da carga microbiana e também nos parâmetros sanitários daqueles cultivos. Então, eles melhoram tanto o animal quanto o ambiente em que eles estão inseridos. Porém, como são organismos vivos, esse uso ele deve ser controlado e bem estruturado para não ter, né, excessos e esses excessos gerarem algumas complicações. Não só no animal, como também no ambiente, como foi uma pergunta que o Júlio fez. E por isso, né, desenvolver esses estudos e o protocolo de inserção correto dessas cepas na alimentação, seja ela viva ou em forma de ração, né, inerte, eles devem ser feitos para garantir os melhores métodos e, consequentemente, valorizar esse produto final, né, que seria a carne. Bom, o objetivo desse trabalho foi testar, né, o desempenho e o comportamento de micro-organismos com potencial probiótico e desenvolver esse protocolo de inserção dessas cepas na ração dos organismos aquáticos marinhos. Bom, para a metodologia, né, para o experimento, usamos 6 cepas de bactérias, sendo elas a B21C, B21CO, MG, MGO, MB e MBO, como a Naissa já falou anteriormente. E essas cepas, elas estavam mantidas criopreservadas a menos 80 graus, em solução de glicerol. Elas foram ressuspensas e plaqueadas novamente, né, para manter a sua atividade ativa. Depois disso, essas cepas elas foram suspensas em uma solução salina estéreo 85% de NaCl, separadamente, cada uma em suas respectivas suspensões, e a densidade foi ajustada para 10 a 8 UFC por ml, utilizando o espectrofotômetro para essa etapa. Depois disso, foi feita uma diluição seriada, né, utilizando cada uma dessas suspensões, também em salina, e para posteriormente serem plaqueadas em água nutriente, né, na placa de Petri, meio sólido já. Esse plaqueamento ele foi feito com o auxílio da alça de Drygalski, né, para facilitar essa etapa, e respeitando a triplicata de cada uma. Depois disso, elas foram incubadas em estufa durante 24 horas a 35 graus para o desenvolvimento, né, das colônias. Depois disso, desse tempo passado, a gente retirou da estufa e fez a contagem das colônias formadas para assim ser possível fazer o cálculo da concentração de UFC por ml de cada placa. Depois disso, nós fizemos uma nova suspensão usando a mesma metodologia e respeitando a proporção de 200 ml por quilo de ração para ser, né, essa suspensão já inserida nessa ração para o teste. A inserção que a gente utilizou foi usando um borrifador para aspergir essa suspensão bacteriana ajustada na superfície, né, dos grânulos da ração. E depois dessa ração já aspergida, todo aquele volume, né, adequado ali, elas foram embaladas, cada uma separadamente, e incubadas por 24 horas a 35 graus, também em estufa, para promover esse crescimento bacteriano também nas rações. Depois disso, a gente retirou, né, da estufa, pesamos 1 grama dessa ração já suplementada e adicionamos também 9 ml de salina. Fizemos uma mistura por 1 minuto com agitador Vortex para homogeneizar bem a amostra. E em seguida fizemos uma nova diluição seriada para depois plaquear e incubar novamente essas placas para a gente monitorar esse crescimento das cepas em cada uma. Esse processo ele foi feito para 6 bactérias que a gente utilizou, com um intervalo de 48 horas entre cada plaqueamento, né? Até o fim da ração, e depois que essa ração saiu da estufa, ela foi mantida em geladeira até acabar todo o volume ali que a gente separou para esse teste. Bom, já para os resultados, né? O resultado da sobrevivência que a gente teve, ele foi dado pela média das concentrações, né, UFC por ml, ao longo de todos os dias do experimento, e os valores eles foram apresentados, né, em escala logarítmica de base 10 nesse gráfico para facilitar a visualização, né, desses valores, e conforme está exposto aqui no gráfico, né, cada uma com sua cor respectiva, que a gente consegue observar o comportamento dela ao longo do experimento. Bom, segundo Pereira, a oferta dos probióticos na aquicultura, ela varia de 10 a 6
a 10 à décima, UFC por grama de ração. E sabendo disso, né, tendo isso como uma base, e observando os nossos resultados, a CPMG ela ficou dentro da marca de 10 à sexta até o 14º dia, 14º dia, desculpa, com valor médio, né, nesse dia de 6,94 vezes 10 à sexta, UFC por grama. Ela teve uma quedinha e depois, no 26º dia, ela voltou a subir, né, tendo sua concentração elevada para 1,06 vezes 10 à sexta UFC por grama. Com a MGO, a gente também teve esse mesmo comportamento. Sua concentração média foi de 1,28 vezes 10 à sexta no 19º dia. E depois também teve essa quedinha e subiu novamente na sua última marca dentro dos parâmetros, né, no 26º dia também, com um valor médio de 9,38 vezes 10 à sexta. Para a B21CO, ela ficou dentro das concentrações durante todo o experimento, então foi a que se manteve dentro do ideal ao longo, né, de todo o tempo, e o seu valor médio final foi de 6,13 vezes 10 à sexta. As demais cepas, né, B21C, NB e MBO, elas mantiveram seus valores médios dentro, né, das marcas apenas nos dois primeiros dias, né, com os valores de 1,01 vezes 10 à nona para B21C, 8,03 vezes 10 à décima para NB e 7,64 vezes 10 à nona para MBO. Depois disso, elas mantiveram um crescimento, mas não atingiram as marcas. Né, apesar de ter, né, esse crescimento, ele foi insuficiente para atingir essa marca que foi seguida por Pereira. E isso pode estar ligado também aos níveis de tolerância dessas cepas, né, como a Naissa já falou, são de espécies diferentes, então isso pode estar relacionado a isso também, essa adaptação que elas tiveram a esse armazenamento. De acordo com a Anvisa, o cálculo do UFC ele é muito importante nos estudos com probióticos, porque é a partir dele que é possível, né, a gente determinar o protocolo alimentar mais adequado das espécies e ajustar essas concentrações, né, diárias necessárias desses probióticos para trazerem benefícios aos organismos que serão tratados com ele. E, já segundo o Sato, o uso dos probióticos na ração tem boas influências, né, nos índices zootécnicos, principalmente no ganho de massa, que é um dos pontos que a aquicultura mais visa hoje em dia, é esse ganho, né, corpóreo, né, de tecido muscular. E, por fim, um dos grandes desafios, né, para o uso de probióticos, segundo Polina, é garantir que essas colônias elas continuem, né, nas proporções adequadas e também ativas nessa ração, né, durante essa armazenagem, visto que, ao longo do tempo, elas podem perder essa eficiência, mesmo que as concentrações elas se mantenham, mas a eficiência dessas bactérias elas podem se perder ao longo, né, dessa armazenagem. Então, ter um método que garanta isso é imprescindível, né? É o que a gente mais busca. E isso foi alcançado nesse trabalho, como os resultados já apresentados. Por fim, né, o protocolo de inserção que a gente utilizou mostrou-se bastante eficiente para essas diferentes cepas, visto que assegurou o desenvolvimento microbiano durante o tempo testado. E, por fim, gostaria de agradecer à FAPES pela bolsa e oportunidade, né, de me ingressar no ramo da pesquisa e também a minha orientadora por todos os ensinamentos passados. Aqui um pouquinho das fotos do experimento, aqui já é o exemplo da ração suplementada, a gente manteve cada uma em uma bandejinha. E aqui as cepas que a gente utilizou. As 6 cepas estão representadas aqui na foto. E é isso, muito obrigada. Aqui as referências que eu utilizei. Muito obrigado, Emily. Só passou uns 2 minutinhos só, tá? Tá, joia. Vou passar agora para o Júlio Vettorazzi. Emily, você falou lá no início sobre a utilização dessas cepas, dependendo da proporção que for usada, ela pode causar complicações. Você saberia alguma complicação que pode causar? Então, a gente pode ter, dependendo da cepa que é utilizada, né, elas podem ser gram-negativas, então são
bactérias, por exemplo, que causam alguma doença a esses peixes. Então, esse uso de forma não pensada pode prejudicar a essa proliferação de doença. E por ser um micro-organismo que é exógeno, né, aquele animal, ofertada em excesso, pode provocar um desequilíbrio da flora intestinal desses animais. Então, prejudicando o ganho de massa, até mesmo o sistema imunológico desses animais. Então, tem que ter esse estudo também para que isso seja feito da melhor maneira, porque a gente acha que ofertando assim vai trazer só benefício, mas às vezes esse excesso é mais prejudicial do que se ela não estivesse sendo inserida ali naquele ambiente. Então, não só esses, né? Tem alguns outros, né? Por conta da qualidade de água, né? De ter essas cepas em abundância, assim, né? Elas podem também prejudicar aquele controle e tudo mais. Então, tem esses pontos que a gente precisa observar. Entendi. E na literatura, existe alguma informação de algum lugar onde isso já ocorreu, trazendo danos ao produtor ou ao próprio meio ambiente? Olha, eu confesso assim que especificamente eu desconheço assim um caso específico, mas uhum. Essas informações são o que a gente encontra assim de forma mais generalizada, né, nos estudos envolvendo probiótico. Entendi, Emílio. Parabéns pela sua apresentação. E obrigada. Minhas dúvidas eram só essas. Tá, joia. Obrigada. Muito obrigado, Emily. Pode tirar a sua apresentação. Agora, pela minha sequência aqui, Maisa Marcelino de Souza. Isso. Estão me ouvindo? Sim, estamos. Posso sua apresentação? Pode. Posso começar? Sim, você tem 8 minutos. Pode começar. Bom, uma boa tarde a todos, né? O meu nome é Maísa, o meu orientador é o Gabriel, e eu vou falar um pouco sobre os aspectos patológicos de tartarugas marinhas no litoral sul capixaba. Bom, as tartarugas marinhas, elas sofreram, né, e ainda sofrem por vários fatores antrópicos, que são o avanço costeiro, a poluição e também a atividade pesqueira. Elas contribuem, né, na saúde ambiental, na saúde e manutenção de recifes de corais, estuários e praias arenosas. Dessa forma, elas possuem aí uma importância muito grande no equilíbrio dos ecossistemas. A interação entre elas e a grande quantidade de lixo, né, que vem dos oceanos, tem sido um fator aí preocupante pelo fato delas ingerirem esses resíduos. A poluição ambiental, ela é um dos fatores principais em prevalência de doenças em tartarugas marinhas, que é o caso da fibra papilomatose, né, que ela é uma doença infecciosa que pode ser encontrada nas nadadeiras, no pescoço, na cabeça, em outras partes aí do animal também, podendo prejudicar a locomoção, na alimentação, na visão desses animais. E aqui no município de Piúma, né, já foi encontrado alguns exemplares com a presença dessa doença. Do objetivo foi de realizar um levantamento de dados sobre os aspectos patológicos das tartarugas marinhas encalhadas, encontradas, recolhidas e registradas pelo Programa de Monitoramento de Praia das Bacias de Campo e Espírito Santo. Dos objetivos específicos, foi analisar os dados de esforço de monitoramento de ocorrência de fauna individual, analisar os parâmetros patológicos, os resultados de exames anatomopatológicos e os resultados dos exames histopatológicos. A coleta ela foi realizada no Sistema de Informação de Monitoramento da Biótica Aquática, né, que é o SIMBA, e os dados eles foram extraídos aí no intervalo de 4 de outubro de 2017 a 20 de março de 2021. Foram extraídos aí um total de 3.125 unidades de tartarugas e o método utilizado foi o método de descrição analítica, né, sendo os resultados dispostos em valores médios e porcentagem. E para a apresentação dos dados foram construídos aí gráficos e tabelas.
Os dados eles foram extraídos referentes aos seguintes parâmetros: esforços de monitoramento e ocorrência de fauna-alvo, os resultados de exames anatomopatológicos e os resultados de exames histopatológicos. Bom, na tabela 1, nós temos os dados referentes à ocorrência de fauna individual, né? Entre janeiro de 2020 a março de 2021, tendo um total aí de 573 animais. A maior incidência aí que teve foi da quelaniamidas, que é a tartaruga verde, seguido da careta-careta, que é a tartaruga cabeçuda, da Eretmochelys imbricata, que é a tartaruga de pente, 3 também da Lepidochelys olivácea, que é a tartaruga oliva, e nenhum ainda Dermochelys coriáceos, que é a tartaruga de couro. A maior incidência da quelaniamidas ela está relacionada ao seu hábito alimentar, porque durante a sua fase em jovem, elas ficam mais próximas ali às áreas costeiras, né, tendo um maior contato com a atividade pesqueira, que torna aí uma grande ameaça para essas espécies. Na tabela 2, nós temos o quantitativo das necrópsias, um total aí de 3.125 dados. Em maior predominância, aí nós temos a quelaniamidas, seguido da careta-careta, a Lepidochelys olivácea, Eretmochelys imbricata e, por último, a Dermochelys coriácea. Na tabela 3, nós temos os dados referentes às necrópsias, né? E onde teve a maior predominância aí das espécies na fase em jovem. E em alguns trabalhos também realizados na literatura, a espécie quelaniamidas também foi a mais capturada e em sua fase em jovem, assemelhando aí com os nossos resultados encontrados. Na tabela 4, nós temos os resultados de condição de morte e maior predominância aí da morte natural, seguido na informada e, por último, a eutanásia. Alguns autores, eles apontam, né, que esses animais eles são capturados principalmente pelas redes de malha. E em alguns estudos realizados no Rio Grande do Norte, sobre o encalhe de tartarugas marinhas, a espécie quelaniamidas aí foi com maior ocorrência, né, tendo como sua principal causa de morte a interação com a pesca. Na tabela 5... nós temos resultados de suspeitas clínicas das causas das mortes. Em primeiro lugar, temos o processo infeccioso, seguido de indeterminado. Não, desculpa. Primeiro foi afogamento, seguido de processo infeccioso, indeterminado e depois trauma. As tartarugas marinhas elas ingerem resíduos sólidos acidentalmente, né, junto com o alimento. E isso causa dificuldade na mobilidade, o que dificulta na captura das presas e também da fuga dos predadores. E até mesmo a morte por afogamento, né? Um outro fator que pode levar esses animais a se afogarem é devido às redes de malha e os espinhéis pelágicos, que impede que esses animais cheguem à superfície para poder respirar e acabam morrendo afogados. Na tabela 6, nós temos o registro de interação antrópica, tendo aí um total de 437 animais. Em primeiro lugar, aí nós temos os artefatos de pesca, seguidos de resíduos sólidos, interação com embarcação, agressão ou caça e resíduo de óleo. Como eu disse anteriormente, né, as tartarugas elas podem ingerir resíduos sólidos e também os resíduos de nylon que vem do lixo da pesca. Esses resíduos eles se envolvem com as algas, né? E com a movimentação das correntes, essas algas elas ficam presas nas redes próximas à costa. E como as tartarugas verdes elas se alimentam dessas algas, né? Elas são atraídas pelo alimento e acabam ficando presas. A ingestão desses resíduos também pode causar obstrução no trato digestivo. Já aí nas colisões por embarcações,
podem causar ferimentos, né, que são provocados pelas hélices ou pelo casco das embarcações. Na figura 1, nós temos os registros da ocorrência de parasitismo e de fibropapilomatose. Um total aí de 3.125 animais registrados, 377 apresentou parasitismo e apenas 7 de fibropapilomatose. Segundo alguns autores, né, a espécie Chelonemidas, por ela possuir hábitos mais generalistas, ela fica mais exposta a uma quantidade de hospedeiros intermediários e, com isso, ela tem maior índice de espécies com parasitas. Em alguns estudos realizados aqui em Piuma, né, eles analisaram alguns exemplares dessa espécie que foram encontradas mortas nas praias. E foi observada também a ocorrência de parasitismo e, em sua maioria, são parasitas intestinais. Também já foi registrados alguns casos aí também com a doença da fibropapilomatose, só que com pouca incidência. Mas, mesmo assim, essa é uma condição preocupante, né, que deve ser sempre monitorada. Bom, foi possível observar aí que existem vários fatores antrópicos, né, envolvidos na mortalidade das tartarugas marinhas, encontradas nas praias do litoral sul do nosso estado, e dessa forma se faz necessário, né, obter informações mais localizadas para poder elaborar estratégias de conservação ambiental. Eu agradeço ao CNPq e ao IFES, né, pela bolsa concedida e pela oportunidade de me permitir ingressar no campo da pesquisa científica. Eu agradeço também muito ao meu orientador, Gabriel. Bom, Maísa, muito obrigado pela apresentação, tá? Vou passar agora a palavra para o Júlio Vettorazzi. Maísa, a minha única dúvida, eu acho que você respondeu na sua conclusão. Todos os dados relacionados às tartarugas que você apresentou é sobre tartarugas mortas, certo? Isso. Ah, então tá. É só isso mesmo. Obrigado e foi uma ótima apresentação. Valeu, gente. Bom, agora aqui na minha listagem, né, está Lion Carvalho de Assis. Mas eu estou vendo aqui que tem Gabriel, não sei nem quem é, Gabriel e Paula. Está presente? Tarde. Lion. Eu sou orientador da Maísa do Cainã. Ah, tá. Bem-vindo. Obrigado. Vamos passar aqui pela nossa sequência aqui, como Lion Carvalho de Assis não está presente, né? Estou vendo aqui que ele não está presente. Então, vamos passar para Paola. Paola de Oliveira Santos. Olá. Você tem 8 minutos para apresentar. Ok. Tá. A apresentação está descendo para vocês? Olá, vocês me ouvem? Está sim, Paula. Está aparecendo? Ok. O meu trabalho... Então, eu sou a Paola de Oliveira Santos, sou aluna do IFES Campos de Alegre. O meu trabalho é digestibilidade aparente de dieta com diferentes níveis de suplementação de espirulina máxima para juvenis de tilápia do Nilo. O meu orientador é o professor Pedro Pierre Menon. Hoje em dia, existe muito uma busca de ingredientes alternativos para a formulação de ração de vários animais, né? Então, a gente resolveu usar a espirulina máxima e testar ela numa ração para peixes de corte. Ela é um suplemento que já é utilizado para peixe ornamental e a gente decidiu usar para peixe de corte, né? Porque a espirulina é uma microalga, né, filamentosa, e ela é usada como suplemento alimentar, tanto para peixe ornamental, como eu já disse, como para ser humano também, né? Ela é uma excelente fonte de proteína, minerais, vitaminas do complexo B, ferro e antioxidantes. O peixe que a gente resolveu usar foi
a tilápia do Nilo, por ser uma espécie que é mais fácil de criar, é um animal resistente, é um animal que se adapta bem a sistemas de laboratório, como é o nosso caso aqui, então a gente resolveu usar ele como modelo. A digestibilidade é um passo muito importante quando você formula uma ração, porque é ela que vai definir a qualidade da sua ração, porque não adianta você ter uma ração com altos níveis de alguns nutrientes, no caso a proteína, lipídio, se esses nutrientes não vão ser digeridos pelo animal que vai consumir. O objetivo, então, desse trabalho foi determinar a digestibilidade aparente de dietas suplementadas com diferentes níveis de espirulina máxima em juvenis de tilápia do Nilo. O experimento foi realizado em delineamento inteiramente casualizado, contendo 5 tratamentos e 4 repetições. Os tratamentos foram ração suplementada com 0, 10, 20, 30 e 40% de espirulina máxima. Foram utilizados no experimento 1000 juvenis de tilápia do Nilo, divididos em 20 incubadores para alimentação e coleta de fezes. A alimentação foi feita 4 vezes ao dia e a coleta de fezes a cada hora durante 4 dias. A gente fez o método de coleta total, né? Que no caso, tudo o que o animal excreta, a gente coleta para fazer a análise. A gente fez a análise bromatológica da ração e das fezes para determinação do coeficiente de digestibilidade aparente. Bom, aqui na tabela 1 a gente vê a composição setesimal das dietas formuladas com a espirulina máxima, né? A gente fez a análise bromatológica da ração, como eu disse anteriormente, e a gente vê aqui que as rações são muito parecidas, elas foram formuladas apenas com substituição parcial dos alimentos proteicos, né? No caso, a gente foi diminuindo a quantidade de farinha de peixe e aumentando a quantidade de espirulina máxima até chegar a 40%. Nesse outra tabela, a gente tem a composição centesimal das fezes coletadas, né? Que é a análise bromatológica das fezes, o que de nutrientes que da ração que continha nas fezes que a gente coletou. Não tivemos muita diferença entre um tratamento e outro, como vocês podem ver, a diferença apenas aqui de 0% para os outros tratamentos. Os outros são parecidos, 0% e 10% em proteína, e no caso de outros tratamentos tivemos pequenas variações também. Bom, aqui a gente tem o coeficiente de digestibilidade aparente das rações, né? Vocês veem aqui que a proteína total, a gente não teve diferença significativa na digestibilidade, né? E o nosso foco nesse trabalho era exatamente a proteína, porque como a gente está fazendo a substituição dos ingredientes proteicos da ração, então esse era o nosso foco, né? A gente não teve diferença nas proteínas, também não tivemos diferença significativa nos lipídios. Na fibra bruta, a gente teve uma diferençazinha na ração com 0% para outra, para ração com 10%, 40% e 30%, e também a ração de 40%. A matéria mineral, a gente também não teve diferença na digestibilidade. E a gente concluiu que a inclusão da espirulina máxima, ela não altera a digestibilidade da ração, né? Isso pode parecer um resultado negativo, mas era justamente o que a gente queria. A gente queria que a espirulina não interferisse negativamente na digestibilidade, porque o foco não era produzir uma ração mais digestível, e sim avaliar se essa ração suplementada traria algum malefício para a digestibilidade desse animal. Então, esse resultado indica que esse ingrediente pode ser utilizado para substituição parcial de ingredientes convencionais. Eu queria agradecer ao CNPq pela bolsa e pela oportunidade de me ingressar no ramo da pesquisa científica. Aqui eu tenho algumas fotos do experimento e é só isso. Muito obrigada. Muito obrigado, Paola. Agora eu vou passar para o... Parabéns, né? Passar para o Júlio Vettorazzi. Paola, parabéns pela sua apresentação. Você falou que vocês obtiveram os resultados que vocês esperavam, no caso que a espirulina não alterou, não trouxe malefícios para o projeto. Isso.
Mas aí você falou que vocês usaram proporções de 0, 10, 20, 30 e 40%. Esse 40% é o limite que pode ser adicionado ou poderia ser mais? Não, não é o limite. A gente usou essa quantidade, a gente colocou um limite porque a espirulina é um ingrediente que ele é caro. Sim. Então, se eu ultrapassar muito essa quantidade, traria um problema financeiro para a produção da ração mesmo. Entendi. Não seria viável. Isso, não seria viável. Ah, entendi. Então, era isso minha dúvida. Só isso? No meu caso, vou fazer uma perguntinha aqui, né? Dessas porcentagens aí, 10, 20, 30, 40, você indicaria qual? A de 20%. Porque, olhando o experimento de digestibilidade aqui, ele não teve tanta diferença em si. Mas a gente fez outros experimentos, né, de desenvolvimento e entre outras coisas, e a de 20% foi o que teve o melhor desempenho. É porque tudo foi igual, né? Deu tudo azinho, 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 né? Então foi significativo. É por isso que eu perguntei. Vou usar qual? 10, 20, 30, 40. Você usou que teste média? Qual teste média? É. O teste de Tuck, né? Isso. Mas por que Tuck e não Duncan? É o teste que eu estava mais acostumada a trabalhar aqui, né? Não tenho muita intimidade com o Duncan, não. Não, porque o Duncan... O Duncan, ele é menos, assim, exigente, né? Isso, ele é menos exigente. Aqueles erros tipo alfa, beta, né? Alfa e beta, é menos exigente, né? Porque isso é para uma ração, né? Talvez com o Duncan daria diferença, né? Talvez. Ou não. A gente testou com 5% e com 1% o Duncan. Os dois não deram tanta diferença, então a gente deu diferença, não fez outro teste, não. Sim, não. É isso aí. Sempre a gente faz isso mesmo, a gente põe 5%, 1%. E você roda no programa mesmo, né? Você pode mudar lá Duncan, Tuck, Newman Kills, aí vai fazendo um monte de coisa e viu que der melhor resultado, né? É. Fez a conclusão. Só isso, só, tá? Parabéns. Tá. Obrigada. E agora tem na listagem aqui o Lion, mas parece que ele não está presente. Então, parece que finalizou. Então, eu quero agradecer a Júlia Vettorazzi, né, que foi o avaliador. Agradecer a Júlia pelo apoio aqui na parte informática, né? E agradecer aos estudantes, né? Kainan Fosse, Maesse Stephanie Martins, Emily Fernandes Bailet, Maísa Marcelino de Souza e Paola de Oliveira Santos, né? Muito obrigado. Parabéns pelas apresentações, né? Importante é isso mesmo, né? Isso que eu chamo de jornada de iniciação científica, que é aqui que a gente começa a formar, né? Formar o futuro cientista, sabendo que ser cientista não vai ficar rico não, tá, gente? Quem for... enveredar por essa área, você não vai ficar rico, não, tá? Mas é muito prazeroso trabalhar, sabia? Cara, realmente é muito bom, sabia? Muito bom, muito bom. Isso renova a gente. Eu que sou professor, já estou há 24 anos, eu pensava antigamente, quando era aluno, e olhava o professor, ficava pensando, nossa, esse cara dá aula todo o mesmo conteúdo, todo semestre, todo ano, para as mesmas pessoas. Agora eu sou professor e vejo que é o contrário. Toda vez que eu entro na sala de aula, é um mundo novo, muda-se tudo. São novos alunos, novas cabeças, aqueles olhares assim, esperançosos, né? Então, o ensino realmente é maravilhoso. E também a pesquisa complementa mais ainda, sabia? A pesquisa ainda dá mais vontade de trabalhar. Para mim, está faltando uns 6 anos para aposentar, né? Faltava só 3, né? Mas o governo... faltava 2,5, mas o governo me deu mais um tempo com a reforma da Previdência, né? Aí eu tenho que ficar mais tempo aí. Mas realmente é muito bom ouvir vocês, sabia? É o que dá esperança para a gente, é ouvir os jovens estudando, fazendo ciência, estudando, isso aí que dá esperança para a gente, sabia? Parabéns a todos, tá? Quer falar alguma coisa, Júlio?
Obrigada. Obrigada pela atenção de todos vocês. Professor, foi um prazer participar com vocês nessa jornada de iniciação científica na avaliação dos trabalhos e parabenizo mais uma vez a todos os alunos que estiveram aqui conosco apresentando seus trabalhos. Como o professor falou, é o início de uma jornada, a iniciação científica, e que parece que quanto mais a gente busca, sempre a gente está querendo buscar mais conhecimento. E que seja só o início para vocês, e que vocês sigam em frente na carreira de vocês. Muito obrigada pelas palavras, Júlio, e o Márcio também. Isso, parabéns a todos, tá? Tchau, hein? Tchau, muito obrigada. Até mais.